a graça de Deus se manifestou, trazendo salvação a todos os homens, para que nós possamos ter uma vida diferente do padrão do mundo lá fora, uma vida diferente do padrão da carne, mas uma vida de forma justa, piedosa e também sóbria. Mas ele termina dizendo, porque existe ainda uma boa esperança, ou a maior esperança, que é o aparecimento do nosso Senhor Jesus Cristo. Nós precisamos desejar a eternidade mais do que todas as coisas na nossa vida. Até porque a morte não é o fim, mas a morte é o começo da vida. E é engraçado que quando perseguem missionários, evangelistas e cristãos, eles os querem matar, mas mal sabem que o maior mal que eles estão tentando fazer, que é matar os missionários, é o maior bem que eles podem fazer por nós, que é nos mandar direto para os braços do Pai. A morte não pode ser o fim, e não é o fim. Nós não podemos viver a nossa vida achando que um paletó de madeira é o final da nossa vida, que nós seremos engolidos pela terra. Mas nós precisamos viver a vida com a certeza que Cristo está voltando. O termo Jesus está voltando não pode se tornar uma palavra cotidiana e comum para nós, mas todas as vezes que alguém disser Jesus está voltando, nossos ossos precisam tremer, nossa alma precisa se alegrar, porque o nosso Salvador está voltando. Imagine que você é uma pessoa, assim, eu amo a minha esposa, nós somos uma carne, ela é a mulher da minha vida. E se eu ficar longe dela um mês e alguém disser assim, ei, a Bárbara está chegando, não dá aquela alegria? Não dá aquela sensação de chega logo que eu quero te abraçar? Esse é o desejo que precisa arder em nós. Nós precisamos, quando alguém disser, mesmo que seja no mais cotidiano que for, seja num culto, seja em qualquer lugar onde alguém disser Jesus está voltando, isso precisa mexer conosco. A gente precisa desejar abraçar Ele, sentir o cheiro dEle, olhar nos olhos dEle e Ele dizer para nós, valeu a pena você aguentar, valeu a pena você passar por tudo aquilo, me dê um abraço aqui agora. Já pensou nesse grande dia? E por que eu estou falando disso? É porque todo evangelista e missionário precisa desejar a eternidade. Porque um evangelista, um missionário, um filho de Deus que não deseja a eternidade é como um pavio curto. Ele até acende, mas logo apaga, porque não há esperança além dessa vida. Ele acha que essa vida é o fim, ele acha que essa vida é tudo, mas não é. Não nos apeguemos dessa miserável vida, porque há uma vida eterna para nós. Olhe para os grandes homens de Deus. Olha o que esses homens fizeram. Muitas vezes alguém fala, esse homem era muito corajoso, esse homem, ele tinha uma autoridade, uma intrepidez, morreu pregando o evangelho. Às vezes nem coragem ele tinha, talvez estava morrendo de medo, mas uma esperança ele tinha, que se cortarem minha cabeça aqui agora, ou tirarem minha vida, esse não é o final. Eu gosto de olhar para a igreja primitiva, que quando há um acontecimento, eu me esqueci a data agora, em que havia alguns cristãos presos em Roma, e era um dia de Coliseu, onde eles seriam jogados aos leões, e ao entardecer, ou melhor dizendo, na viração da manhã para a tarde, os soldados romanos escutaram muitos barulhos de correntes, correntes que batiam, muitos gritos, então eles correram achando que os cristãos estavam fugindo, estavam fazendo uma rebelião. E quando eles chegaram lá na prisão, os cristãos estavam, sabe quando alguém está acorrentado e a pessoa quer sair da corrente? Eles estavam fazendo assim com as correntes e gritando, nos soltem, nos lancem logo na boca dos leões, porque hoje ainda nós encontraremos o nosso Salvador. Você tem coragem de entregar a sua vida por Cristo?
Você deseja a eternidade ao ponto de entregar a sua vida por amor a Cristo? Eu queria que você tocasse na pessoa que está do seu lado. Toque nela. Eu gosto de fazer esse exercício sempre. Essa pessoa é real? Ela é real? Sim ou não? E se eu te disser que a eternidade que você não vê agora é mais real do que a pessoa que você tocou e viu? Antes que tudo houvesse, já era. E é interessante que quando nós falamos sobre a eternidade é o começo de tudo e será a continuação de tudo. Por isso, a eternidade também, ela é o começo e o fim das motivações. Assim como a eternidade, ela é uma boa esperança para nós, assim como diz nesta carta, que nós esperamos a aparição do nosso Senhor Salvador. A eternidade também, ela é o começo e o fim das motivações. Toda motivação que começa na eternidade, ela aponta para a eternidade. Toda boa obra que começa com intenção eterna, termina com intenção eterna. Mas toda boa obra que começa com a intenção da terra, termina com intenção para essa terra. Então eu pergunto, por que pregamos o Evangelho? Por que oramos pelos enfermos? Qual é a esperança que está nos nossos corações? A esperança de que nós estamos cumprindo a vontade de Deus e Ele logo está voltando? Ou a esperança que a pessoa seja curada ou seja alcançada? Olhe para a Bíblia Sagrada, olhe para os homens, olhe para Paulo. Paulo desejou mais que todas as coisas nessa vida morrer. Mas eu quero que você entenda uma coisa: desejar a eternidade não é sinônimo de querer morrer, abandonar essa vida. Me entenda. Desejar a eternidade é nós cumprirmos a vontade de Deus no momento presente que estamos aqui, mas com desejo ardente de estar lá. Porque se nós desejarmos morrer, estamos sendo ingratos. Porque Deus nos deu uma carreira para cumprir, uma vida para viver. Então nós precisamos literalmente cumprir a nossa carreira. E é o que Paulo fala. O meu desejo era já estar lá, mas há de eu cumprir a minha carreira sobre essa terra. Mas ele deixa muito bem claro que para mim o viver é Cristo e o morrer é o maior de todos os lucros. Você já parou para pensar que frase é essa? Que a vida de uma pessoa é Cristo e que morrer para ela é lucro. Assim como a Clara disse aqui, nós não temos mais vida, meus irmãos. E por que que nós estamos preocupados em perder algumas coisas? Nós não temos nada. O que temos para perder nessa vida? Mas eu te pergunto, o que temos para ganhar lá? Mude a perspectiva do que você pensa sobre a vida. Para de ficar perguntando o que você vai perder, mas comecem a perguntar como vai ser lá. Mas a maior das nossas motivações na eternidade, ou de estar com Cristo, é literalmente estar com Cristo. E não porque lá nós vamos parar de sofrer, e não porque lá não vai ter choro e ranger de dentes, mas é porque Cristo está lá.
Bíblia dissesse que o céu é num poço escuro e vazio, mas ela no final dissesse, mas Cristo está lá, eu queria pular lá dentro. Porque nós que estamos aqui não vamos sair daqui nessa noite desejando a eternidade por um prêmio que nós vamos receber, uma bonificação, mas é porque nós queremos encontrar aquele homem que um dia foi pregado na cruz do Calvário, mas ao terceiro dia ressuscitou, e eu acredito que ele está aqui hoje nessa noite, e ele vai acender uma chama nos nossos corações. Um autor diz que as mãos de Jesus abertas para receber os cravos, hoje são as portas dos céus que estão abertas para nos receber. E tudo isso começou ainda no Gênesis. Há uma inclinação do homem para a eternidade. Já percebeu que homens, mulheres que não têm Cristo, que não desejam a eternidade, têm tudo dessa terra e ainda são vazios? Você percebeu que as pessoas têm tudo que a terra almeja, dinheiro, fama, carros, tudo, mas ainda assim eles são vazios? É porque para eles essa vida, para eles a vida termina no caixão. Mas para nós, no tocar da trombeta, nós encontraremos com Ele. Há uma inclinação dentro de nós para as coisas eternas. Eclesiastes 3:11 diz que Deus colocou a eternidade no coração do homem. E isso é muito real, porque quando Deus cria o homem no jardim do Éden, Deus coloca o homem, melhor dizendo, no jardim do Éden, a expressão é que Deus soprou o fôlego de vida. A expressão em hebraico é Nishmat Chaim, mas a tradução original é Nishmat Chaim Chaim, o que nos dá a dizer que é fôlego de vidas. Aí você pensa, Deus criou o homem com duas vidas, sete vidas? Não. A expressão da tradução hebraica, lá dentro da originalidade, segundo os grandes estudiosos do hebraico, é que Deus criou o homem com duas perspectivas. Assim como Deus diz, Adão, pega a enxada. E Adão pega a enxada. E Adão começa a cultivar o jardim. Não tinha enxada naquela época, antes que alguém fale, tá? É só olhar. Adão começa a cultivar as plantas, cuidar do jardim, fazer todo o manuseio. Então Adão está vivendo para a terra. Mas aí Deus diz, Adão, te criei com duas perspectivas. Durante o dia inteiro você cuidou do jardim, mas na viração do dia, se prepara, porque eu vou descer no jardim e nós vamos nos encontrar. Porque aí você vai começar a se comunicar com o seu outro lado. Porque o homem foi criado, assim como ele foi criado para a terra, existe um desejo pela eternidade, pelas coisas eternas dentro de nós. Então nós não podemos deixar que as coisas dessa terra ofusquem, tomem lugar no nosso coração. É por isso que nós precisamos morrer. O evangelho é morte. Porque se nós morrermos, o que vai existir em nós é eternidade e ponto final. Isso é eternidade. Eternidade existir em nós, Deus pode nos mandar, irmãos, para o Irã, para o Paquistão, para qualquer lugar do mundo, não importa, não importa o que vai acontecer, não importa se vão nos matar, vão nos sequestrar, vão nos esquartejar, não importa o que vai acontecer, nós acreditamos que essa vida não é o fim, que essa vida não acaba aqui, mas nós nos encontraremos com Ele na glória eterna. E se você perceber numa alegoria, numa comparação, numa tipologia, seja a palavra que for melhor para você, a comparação de nós sermos noiva e Cristo ser o noivo, e nós levarmos para dentro de um casamento judeu, nós vamos perceber que o que Cristo faz na cruz do Calvário é pagar um dote por nós.
E quando eu estudava hebraico e eu comecei a estudar isso, porque antes de conhecer o grego desse texto, eu tinha conhecido uma vertente hebraica, eu comecei a ficar meio, sei lá, minha cabeça ficou, começou a ficar meio doida. E eu comecei assim, cara, Cristo pagou o preço na cruz. Na cruz do Calvário, o derramamento de sangue, Ele firma um pacto, nós somos noiva dEle. E eu comecei a olhar para dentro de mim e comecei a imaginar, num casamento, a gente sempre quer casar com quem a gente ama, mas a gente tem que encontrar qualidades boas nessa pessoa. Você não sai por aí para qualquer lugar, pega uma pessoa e casa com ela. Mas o que Cristo fez é diferente. Cristo olhou para pessoas que nem sequer qualidades boas têm. Cristo olhou para mim. Cristo olhou para você. E quando Ele olhava para você, Ele pensava, eu quero me casar com você. Você consegue dimensionar, sentir, pensar, enfim, qualquer palavra, para entender a dimensão disso? Cristo quer você. E a minha esperança está acesa, irmãos, porque como um bom noivo, para não deixar a noiva preocupada, Ele disse, vocês vão ficar aqui e eu vou preparar o casamento, as bodas, eu vou ir, mas não se turbe o vosso coração, crede em Deus e também em mim, porque na casa de meu pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu não teria dito, vou preparar-vos um lugar, porque aonde eu estiver, eu quero que vós estejais também. Eu sinto nessa noite o peso da eternidade sobre nós, irmãos. Eu sinto sobre nós nessa noite um temor muito grande, irmãos. Eu já fui muito místico, não sou mais, mas de verdade, eu estou sentindo algo, um temor no meu coração tão grande, mas tão grande, que quem dera que se essa fosse a nossa última noite. Quem dera se esse fosse o nosso último culto. Mas se esse não for o nosso último culto, nós não seremos pegos como um ladrão que entra numa casa da madrugada. Mas nós estaremos atentos, aguardando a sua volta. Não sei se você percebeu que esse texto bíblico que fala que ele virá como ladrão, as pessoas falam assim que ele virá de repente, nós não sabemos, mas se você continuar lendo o texto, fala que aqueles que o aguardam sabem. Então imagine um ladrão entrando numa casa de noite e todo mundo dormindo. Mas agora imagine a igreja do Senhor, Jesus entrando como um ladrão e a luz já está acesa e a gente sentado no sofá esperando Ele. Porque nós estamos aguardando a vinda dEle todos os dias, e essa esperança não vai morrer nos nossos corações, essa esperança não vai sair de nós. Eles podem tirar tudo, podem tirar os nossos bens, podem tirar tudo que essa terra nos deu, mas uma coisa dentro de nós eles não tirarão: o desejo pela eternidade está em nós. E em nome de Jesus eu oro e eu peço ao Espírito Santo, comece a tocar essas vidas agora. Levante as suas mãos, eu queria que você só levantasse suas mãos e fechasse seus olhos. Espírito Santo, em nome de Jesus, eu oro agora por um temor pela eternidade. Em nome de Jesus, Espírito Santo, comece a colocar nesses corações agora uma chama muito forte, Pai, uma chama ardente com o desejo, dizendo: Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Nós estamos te aguardando, Pai. Volta!
Abandarabashei. Shei. Abandarabashei. Imagina, irmãos, quando não abrir e piscar de olhos, nós encontrarmos não mais como uma sombra, uma imagem, mas o conheceremos plenamente como Ele nos conhece. Seus olhos têm chamas como de fogo, e nós poderemos o abraçar, irmãos.